nosso maior orgulho, aprendemos a dar valor ao Brasil depois que o senhor tomou posse da presidência. É, não posso, eu não posso falar de mim, pessoal. Tem que falar. Vou falar que sou narcisista. Aprendemos a ver a bandeira. Muito bom. Mas a bandeira apareceu com a gente. Isso. É verdade. Tô querendo, não é que apareceu, foi, ressurgiu com a gente. Tanto é que tentaram aí, nossa, tá vinculado a um lado, tá mesmo, pô. O outro lado é a foice, o martelo, é Che Guevara. É hino comunista. É, tirar nossa bandeira. Tá a bandeira da maconha também do outro lado. É. Arco-íris, tá? Se bem que isso aí tá, esses rótulos vão ficando pra trás. Tá? Falaram que eu ia discriminar, perseguir, isso. Persegui ninguém. O outro lado procura dividir para governar. Qual?